O aspecto rural desta paisagem não lembra uma área industrial. No entanto, estamos nos aproximando da vila operária de uma antiga fábrica têxtil alagoana. O isolamento deste povoado não é fortuito. Faz parte de uma política de mão de obra peculiar a este tipo de indústria em que o morar do trabalhador é promovido pela administração da fábrica. Ao contrário das indústrias têxteis do Rio e de São Paulo, que contavam com uma classe operária mais especializada e já estabelecida nos bairros da grande cidade, as fábricas nordestinas recrutavam a maior parte de sua mão de obra das áreas rurais. Grande importância era dada ao recrutamento de famílias, aproveitando-se a maior parte dos seus membros no trabalho fabril. Esses trabalhadores eram introduzidos e formados no mundo fechado da fábrica, para o qual tinha grande importância a vila operária, planejada para fixar a força de trabalho através da moradia. Para os operários, morar na vila significa estar sob o domínio da fábrica, não somente no trabalho, mas também em casa. Doutor, não é possível o senhor arranjar uma casa para mim, que eu trabalho aqui na Otom e tenho 3 filhos e vivo na casa dos outros, de uma colega de trabalho. E desse jeito eu não posso sobreviver. Ele falou para mim, dê o nome aí. Nós sabemos que qualquer arquidiocese não funda uma paróquia sem primeiro ter a posse da igreja e de uma casa para o vigário, para que ele tenha uma certa independência no seu morar e no agir dentro da sua igreja. Mas em Fernão Velho se deu o contrário. Como ali era uma propriedade privada da fábrica, não só a fábrica, casa, igreja, clubes, a própria igreja era uma propriedade da fábrica e o vigário não tinha onde morar. Nas épocas em que a fábrica necessita aumentar a mão de obra, torna-se difícil para os novos trabalhadores conseguir uma casa na vila operária. Na minha casa não. Na minha casa não aceito. E se por que o senhor não aceita, os outros não aceitaram? Por que o senhor não aceita também? Digo, mas eu não aceito. Na minha casa só eu de homem. E de mulher, minha mulher, meu filho. Quando eu passei a contramestre, a empresa me deu um fogão a ferro, naquele tempo chamava fogão inglês, dava lenha, dava o trabalhador para cortar a lenha. Então, a gente sentia-se assim um pouco privilegiado com o tipo de tratamento que a empresa nos proporcionava. As fábricas têxteis do Nordeste tiveram um importante papel na disputa do mercado consumidor nacional. Nos anos 30, essa disputa aflorou numa discussão pública em que os industriais do Sul acusavam as fábricas do Nordeste de pagarem salários muito baixos, enquanto os industriais nordestinos defendiam-se alegando que tinham despesas não produtivas com suas vilas operárias, com a saúde, a educação e diversão dos trabalhadores e suas famílias. Alunas de educação física, com os seus instrumentos de troféu, desfilam pelas ruas da cidade do Rio Largo. Esse material de propaganda, além de servir para o prestígio da companhia entre os empresários e junto ao público, visava também a reforçar o orgulho dos operários de pertencerem a um mundo onde não apenas trabalhavam,
mas onde eram também atendidas suas variadas necessidades. Naquela oportunidade, a gente sentia-se bastante satisfeito com aquele tipo de tratamento, porém, depois a gente raciocinando e observando que aquele tipo de tratamento que a empresa nos proporcionava não era nada menos colocando assim como respaldo ou transformando em salário para a nossa vida, quando na realidade nós tínhamos um salário que não dava para a nossa sobrevivência. Lapião Empório vendia fazenda na loja e eletrodomésticos. Na estiva vendia a comida. E quando a gente recebia o dinheiro, não dava para fazer a feira, comprava pouca coisa. Quando chegava dia de segunda-feira, não tinha mais nada. Então a gente ia na fábrica, pedia um vale. Ele dava aquele vale e a gente ia para a estiva comprar alguma coisa. Nós descontávamos em folha de pagamento, 4 parcelas. Aí então saía a mensalidade. Todo mês se descontava. A casa descontava. Sindicato, higiene e caixa beneficente. E esse dinheiro todinho era tirado daquele pouco dinheiro que a gente ganhava. No final saía. Nós ganhávamos uma média de somente de 1/3, 2/3 era de desconto. Está com 40 anos que moro nessa casa. Fiz essa propriedade, esse sítio. Tudo as custas do meu suor. Trabalhando de dia e noite. E lutei. Que com esse salário que eu tinha, não dava para criar 4 filhos, nem educar 4 filhos, como eu tive, graças a Deus. Eduquei 4 filhos nesta casa. Apesar do controle que a fábrica exerce sobre todos os aspectos da vida dos trabalhadores, estes encontram meios de expressar resistência e autonomia, seja em atividades de complementação da renda, no roçado ou na pesca, seja através das reivindicações sindicais. Chamavam ondas, eram dois bancos redondos sobre uma árvore. Um foi colocado no pé de trepadeira, muito bonitinho, iluminado por 4 lâmpadas. Ali se reunia um grupo de jovens, até de pessoas adultas, unicamente para tratar assim de assuntos de esportes, assuntos diversos, mas que não vinha afetar a vida da comunidade. Quando ao contrário, na outra, que não era muito distante, era apenas uns 20 metros de uma para a outra, ali sim, era... E o pessoal naquela época chamava até Senado. Então o Senado acolheria ou acolhia os pessoais sim, de baixo comportamento, aquelas pessoas revoltadas contra a determinação da empresa. Nem anda. Nós estamos com meus companheiros sobre a política. Agora, a política como? Reajustamento do salário, quando a companhia não queria pagar, falava para o presidente sindical fazer reuniões, ele não queria, nós obrigava, juntava com a turma, fazia com que ele fazia a reunião para chegar um salário. Às vezes a companhia pagar, faltando no nosso ordenado, chegava o ponto de ninguém não poder fazer uma reclamação no escritório. E os vigias criminosos, vigias criminosos que vinham de fora, copiado. O operário não podia falar. Quando o operário ia reclamar às autoridades mais altas, eles respondiam, nada tem que fazer. Ali é fábrica, é propriedade privada. Mas por que ele dizia isso? Ele dizia isso porque recebia peças de bramante, peças de madrasta, as altas autoridades de Barcelona, nessa época.
auge dessa resistência organizada deu-se na greve que brecou temporariamente a intensificação do processo de trabalho. A gente trabalhava com 4 tiares. Então o patrão, para diminuir o número de operários, deu 6 tiares. Então a gente não dava conta, porque quando a gente ia emendar uma máquina, tinha 2, 3 paradas. A fiação foi quem fez a greve porque não queriam trabalhar com 4 lados de máquina. Aí depois de um dia que a fiação tinha entrado em greve, a tecelagem entrou também. Esses conflitos levam as fábricas a desinteressarem-se pela manutenção da vila operária e pela promoção de sua vida social. Quando nós terminamos a greve, 3 dias, o dono da fábrica falou em cima do prédio dele: vocês ganharam a greve, mas vocês vão se arrepender. Deste dia para cá, Fernão Velho foi caindo, que está na situação desgraçada. Mas, do dia que Dr. Alberto disse isso, atrás não, antes da greve, tudo era aqui assim. Pastoriz, só do local mesmo, eram 2 baianas, caboclinho, chegança, 2 cheganças, fora as brincadeiras que vinha de outros lugares, como do norte, Coqueiro Seco, ali do Remédio, baianas. Era uma coisa sublime. Tinha gosto de festa. Até 63. Carnavais, dessa época que nós estamos, olha, é a época que a gente estava por aqui, não. A gente está fazendo brincando já, já começando a brincar. Os 4 dias de carnaval, vocês não lembrassem de nada na vida, só de Deus. Porque era lindo. Todo mundo brincava. Olha, cerca de 15 a 20 anos passado, tudo em Fernão Velho era feito pela fábrica. No entanto, a fábrica fornecia aqui lazer, tudo finalmente era por conta da fábrica. Então os poderes públicos nada fariam aqui porque era cidade privada e realmente a fábrica fazia tudo. Há cerca de 15 anos, há 20 para cá, a fábrica deixou de fazer as coisas na cidade e hoje vive num completo abandono. Pela fábrica que não faz e pelos poderes públicos dizendo que é privado. É isso que nós vivemos, a cidade suja, entregue às baratas, como se diz, e nada até hoje se fez dentro de Fernão Velho através de poder público. Faz 5 anos que eu sou aposentado, né? E eu fui contratado com a empresa, quando me aposentei, eu ficava morando na fábrica. Eu pagava 300 cruzeiros por mês. Eu fiz uma coisa para pagar 300 cruzeiros por mês. Hoje, depois de 5 anos, estou pagando 2.000. E a casa, quem faz o conselho sou eu, né? Todos nós, quem quiser ter sua casa boa, depois tem que endireitar ela, do jeito que quer, né? Que a empresa não endireita, do jeito nenhum. Thank you.